Olá, seja sempre muito bem-vindo, bem-vinda a este canal que busca ser sempre interativo, participativo, diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Peço licença para falar com você onde quer que você esteja me vendo. Vamos então ao e-mail de hoje, dela que diz assim: Olá, André, tudo bem? Tudo ótimo, minha querida? Espero que com você também. Então, tenho 30 anos. Tive dois casamentos. O primeiro, o pai dos meus dois filhos, nós nos separamos por traições por parte dele. Confiava demais e fui traída inúmeras vezes. Me separei, tive namorados depois e atualmente sou casada há quase 3 anos. Tivemos muitos conflitos por causa dos meus dois filhos do primeiro relacionamento e ele por um filho do primeiro casamento dele. Fomos morar juntos com apenas 3 meses de namoro. Nos separamos por alguns problemas e atualmente namoramos, mas cada um na sua casa. Eu estou me sentindo ultimamente com toda essa situação para baixo, com a autoestima lá embaixo. Sou alta, malho há anos, tenho um corpo bacana, mas mesmo assim sequer passo um batom para ir ao trabalho e às vezes vou trabalhar de chinelo havaianas e um coque na cabeça. Sinto-me desmotivada para baixo e isso está se refletindo no meu relacionamento por parte dos ciúmes e de achar que pelo jeito que estou ele não se sinta motivado a estar comigo. Será que você não projeta nele a falta de motivação que você tem com você? Não é? Você está com baixa autoestima. E por quê? A gente tem que colocar os porquês. Quando isso começou a surgir em mim? Em que momento eu comecei a perceber que eu comecei a me desvalorizar? No momento, isso é reflexo ainda da minha primeira relação? Porque você citou aqui, não é? Términos, o término aconteceu por causa das traições dele. Então, eu trago aquelas marcas, eu trago aqueles reflexos, eu projeto na relação presente. Eu tive conflitos, nós tivemos conflitos por causa dos meus dois filhos, ele por conta do filho dele, cada um mora na sua casa agora. Tá, tudo bem, cada um mora na sua casa, continuamos namorando, mas então, de onde está? Onde está a origem? Em que momento eu começo a sentir que eu começo a descuidar de mim mesmo e a me desvalorizar? Em qual momento? A gente tem que começar a fazer este retrospecto da nossa própria vida, uma análise da nossa própria vida, para que a gente chegue em algumas conclusões, para que a gente chegue em algumas respostas. Mas para chegar em algumas respostas, a gente tem que fazer as perguntas. A gente tem que se perguntar. É a autoavaliação. Ué, não é? A gente não está falando aqui então de autoestima? E é necessário também que se faça uma autoavaliação para que a gente então tenha alguns critérios para que a gente saiba de fato onde começou, por que começou. Para que diante disso eu possa desenvolver algumas estratégias para mudar esta questão. Senão fica tudo muito vago. E aí a gente não consegue, não é? Fica tudo muito jogado. É igual aquela pessoa que diz que quer escrever um livro e fica meio que joga uma ideia lá, outra lá, e fica tudo muito confuso, tudo muito vago, não tem, não sabe, não tem pé nem cabeça, não consegue fazer um ordenamento lógico das coisas. Não, eu preciso fazer esta autoavaliação para que eu chegue em algumas conclusões sobre mim mesma. Em que momento começou? Por quê? Por que que eu me vejo assim? E agora, será que eu não estou projetando nele o que na verdade é a visão que eu tenho de mim mesma? Eu estou com baixa autoestima. Então eu projeto que ele não sentirá interesse por mim porque eu estou perdendo interesse para comigo mesmo. Não é? Eu estou deixando de me cuidar. Eu estou indo para o trabalho, não passo mais batom. Então, você está vendo que eu percebo algumas características que eu não tinha antes.
Quando essas características surgiram? Por que que agora, então, eu estou me deixando de lado? Por que que agora eu não quero me cuidar? Né? A vaidade, ela tem que ser, ela é boa quando ela é, claro, no seu equilíbrio. Eu passar o batom, eu passar, sei lá, não sei como chama esses negócios. Aquela coisinha que dá uma corzinha nas bochechas, né? Nas maçãs rosadas do... nas mulheres. Aí tem as consultoras aqui no YouTube que, com canais de moda, de dicas de maquiagem, uma série de questões. Então, quer dizer, por que, em que momento que eu deixei de me cuidar? Por que isso? E agora, será que então eu não projeto nele uma visão que eu mesma faço de mim? Eu considero que ele perderá o interesse por mim, porque na verdade eu estou me desinteressando por mim mesmo. E por que que eu me desinteressei de mim mesma? Então aí eu projeto, né, na pessoa aquilo que está em mim. E aí então eu vou cristalizando. Eu começo a ter certeza que de fato ele não vai me querer mais. E aí eu entro num ciclo vicioso. Aí eu começo a ter certeza que ele não me quer mais, e ele não me querendo mais, eu me desmotivo mais ainda, eu me desinteresso mais ainda, eu alimento ainda mais esse desinteresse que já existe em mim. Porque na verdade, então, a raiz de tudo está em como eu me vejo. É aí que está. A hora que eu acho o problema em mim, eu resolvo essa questão comigo mesma, então talvez eu enxergue a situação de uma outra forma. Me sinto das pessoas mais feias e velhas desse mundo. Olha lá, por quê? Porque em que momento isso surgiu? Porque aí se torna são um tipo de pensamentos que vão se cristalizando e eles tendem a aumentar. Eles começaram em determinada época, em determinado período, por algum motivo, e agora então eles vão tomando, não é? Concretude, vão se cristalizando cada vez mais dentro de nós. Por isso que a gente precisa descobrir em que momento eles surgiram. O que pode estar acontecendo? Então, é o que eu estou questionando aqui. Não tem como eu saber o que está acontecendo aí com você. É você que tem que fazer essa autoavaliação, em que momento, por quê, que situação me abalou, que situação que fez com que eu me enxergasse, né, uma pessoa desinteressante. Eu estou sofrendo reflexos ainda da relação da primeira, do primeiro término, de traições. Por quê? Por que que uma pessoa que me traiu, eu tenho que medir o meu valor por causa de uma pessoa que me traía, que me enganava? Então, eu vou diminuir o meu valor por conta disso? Você entende? Mas eu tenho que fazer essas perguntas, senão eu não consigo chegar em algumas conclusões sobre mim mesmo. O relacionamento no qual éramos casados, ela colocou casados entre aspas, e agora namorados, e isso me deixou assim? Então, pergunta, eu volto para você. É isso? Foi isso? Só porque antes vocês estavam juntos e agora estão separados? Mas vocês continuam juntos? É que devido a conflitos, por causa de filhos, de problemas aí, vocês estão separados. Mas então, para eu me valorizar, é só se eu estiver debaixo do mesmo teto? Ou a falta de amor próprio, de ficar me menosprezando, de não me cuidar, me arrumando. Tá, mas o fato de você não se cuidar, não se arrumar, é um mero sintoma. Não é o fato de você não se cuidar que deixa você com baixa autoestima. É o inverso. É a baixa autoestima que faz com que você não se cuide. Então você tem que descobrir de onde vem, por que que essa baixa autoestima surgiu, em que momento ela surgiu na minha vida. A hora que eu resolvo isso, a hora que eu resolvo a causa, aí eu começo a mudar os efeitos. Aí eu volto a me cuidar.
E não é o inverso. Né? Não é o fato de eu estar me descuidando que está me causando baixa autoestima. É a relação de causa e efeito, e você está invertendo isso. Gostaria de uma dica, um palpite, uma ajuda. Está aqui, minha querida, a análise, meu ponto de vista acerca dessas situações. Eu só apenas e tão somente, né, devolvi questionamentos, porque na verdade é isso. É você que tem que fazer isso aí com você mesmo. Gente, senão a gente acha que a gente está sempre à mercê das coisas. E a gente não questiona e não faz autoavaliação da nossa própria vida. A gente tem que fazer isso. A gente tem que fazer mergulho. Às vezes a gente precisa de uma ajuda profissional, é claro. E outras vezes, a gente fazendo este processo, esse retrospecto na nossa própria vida, fazendo as perguntas, fazendo uma análise da nossa própria história, em que momentos... É igual fazer uma análise, por exemplo, lógico, estou dando um exemplo tosco, mas é igual fazer uma análise em que momento uma determinada crise econômica surgiu. Olha, a crise teve início, hoje a gente está nesse buraco, nessa situação, não sei o quê, porque na verdade tudo começou naquela situação lá, aquele, sabe? Vivemos na economia globalizada, aquele país que entrou em crise, e a alta do dólar, depois inflação, e isso e aquilo, né? Houve também ali uma junção de fatores que contribuíram para que houvesse uma queda na bolsa, que depois houve demissão de funcionários de uma grande empresa, que acarretou também em revolta aqui, alta de combustível. Você entende? Você começa a fazer uma análise da economia, por exemplo, para querer chegar nos porquês se chegou numa crise como se está. E aí, na nossa vida é mais ou menos assim. A gente faz uma análise e um retrospecto da própria história para analisar em que momento isso surgiu, né? Aquela situação, como ela caiu dentro de mim. Tá, agora então eu preciso perceber que na verdade o que verdadeiramente importa é como eu me posicionarei diante daquela situação. Né? Eu me coloco frente àquela situação. Eu não sou apenas então somente um reflexo daquela situação. Não. Aquela situação de fato me trouxe alguns traumas, me trouxe algumas tristezas, decepções e frustrações, mas agora eu me posiciono, eu me coloco diante daquilo porque eu quero resolver e deixar no passado o que é próprio do passado. Entende? Aí eu começo a entender melhor minha própria vida e como que eu vou me reorganizar e me refazer, me reerguer. É assim. Muito obrigado, minha querida, pela sua participação. Inscrevam-se, eu fico aqui aguardando a sua inscrição. Participe do Facebook, clique em seguir. Participe do blog Ponto de Vista. Participe de todas as sessões que constituem aqui o canal Ponto de Vista no YouTube. Muito obrigado e um forte abraço.